Salve, salve, Galo Esporte, tarde memorável aqui na cidade de Peruíbe. Eu estou aqui no estádio Vereador João Bexi, na cidade de Peruíbe, para fazer esse jogo, que é um jogo super importante na Copa Integração Vale do Ribeira da Linaf com Sul América Capitalização. Hoje teremos aqui a partidaça entre Prefeitura Municipal de Peruíbe, o time do DERAC, contra Prefeitura Municipal de Itaém, o time do Unidos do Savoy. É um grande clássico regional e você vai acompanhar aí todas as emoções e os melhores momentos dessa partidaça que faz parte do Grupo A também da Copa Integração Vale do Ribeira, que você já acompanhou alguns jogos, está chegando na fase final da primeira fase e você está aí ligadinho nesse futebol amador, a força do futebol amador que só a TV Litoral traz para você. Então, você vai ficar aí, né, ligadinho. O time de Peruíbe hoje, jogando em casa, é o vice-líder do grupo, tem 6 pontos, 2 vitórias e 2 derrotas. Já a equipe visitante, que é a equipe de Itaém, do Savoy, tem 8 pontos, o grande líder hoje, com 4 jogos, 2 vitórias e 2 empates. Hoje é um jogão onde as duas, Itaém tenta manter a classificação na liderança e Peruíbe tenta ganhar para ir para a liderança. Então esse jogão vai ser muito bom e você vai acompanhar todas as grandes emoções dessa partidaça aqui, com todos os carinho e as emoções que só a Linaf e a Sul América podem levar até você. A força do futebol amador você só acompanha aqui na TV Litoral. A equipe da Prefeitura Municipal de Peruíbe, o time do DERAC, do técnico Tito, vai a campo com 1 Quinho, 6 Guilherme, 2 Vinícius e 4 Milton. No meio, 3 Quininho, 5 Oséias, 8 Mapua e 11 Robson Neve. Na frente, Raul 10, Irineu com a 9 e William com a 7. Já o time da Prefeitura Municipal de Itaém, o time líder hoje, Unidos do Savoy, vai a campo com 1 Valdemir, 2 Douglas, 3 Lincoln, 4 Rubens e 5 Lucas. No meio, 6 Varley, 7 Joselito e 8 Fabrício. E na frente, Tito 9, Caio César 10 e Frank com a 11. Esse é o time do técnico Pércio.
Final de jogo aqui em Peruíbe, com a vitória da Prefeitura Municipal do DERAC sobre a equipe de Itanhaém, lá do Rio de Janeiro.
Eu tô aqui com o Guilherme, o zagueirão do Derac. Fiquei sabendo que você jogou um jogo anterior, que foi do Campeonato Municipal, recuperou um pouco o fôlego e já veio pra cá, né, com todo esse fôlego aí, e conseguiu ajudar o time do Derac nessa grande vitória. E é isso que o futebol amador proporciona de emoção pra gente, né, Guilherme? Essa emoção e essa superação do jogador em estar realmente querendo dar sangue realmente pro seu time. Ah, com certeza, né, pra gente que gosta do futebol, que ama jogar, tem que se doar ao máximo e tentar fazer o melhor pro time. A gente precisava ganhar o primeiro jogo do Campeonato Municipal e hoje já era um jogo decisivo aqui também na Linaf. Se a gente perdesse aqui, a gente estava praticamente fora do campeonato. Então foi a superação do time e o time completo é outra coisa, nosso time é forte. Nós vamos chegar aí nas finais aí, com certeza. Essa vitória de hoje deu uma tranquilidade um pouquinho maior pro Derac, né? Para a próxima partida, realmente não ter essa obrigação de ganhar e torcer pelos outros. Dá uma obrigação hoje somente de ganhar realmente para manter a liderança e ir para a segunda fase com mais segurança, né? Isso, a gente não sabe o resultado que foi o jogo deles lá, mas se eles empatarem lá, a gente joga a última rodada lá em Tariri, só precisando do empate para classificar para a próxima fase. É isso aí, Guilherme, obrigado. Vai descansar um pouquinho, o Guilherme está muito cansado. Parabéns mais uma vez, parabéns por essa força que o futebol amador traz para a gente aqui. E parabéns para o Derac, essa grande vitória de hoje. Muito obrigado. Tá, ok, obrigado. Tchau, tchau. É isso aí. Pessoal, vocês acompanham aí sempre com a gente. E essa aqui foi mais uma emoção da Copa Integração Vale do Ribeira. Você acompanhou aí essa força, essas palavras do Guilherme aqui, esse zagueirão aqui do Derac. E você viu que é isso que o futebol proporciona pra gente, essa emoção. Você acompanhou o futebol feminino ontem, né? Que teve aí, você acompanhou as imagens do primeiro bloco. E hoje, aqui, nessa tarde bacana aqui em Peruíbe, você acompanhou esse jogão entre Peruíbe e Itaém na Copa Integração Vale do Ribeira. E é isso aí que o futebol proporciona, tá certo? Então aí você hoje tá acompanhando realmente essa grande, né, esse grande campeonato que a Linaf proporciona através da Sul América Atualização. Parabéns à Prefeitura Municipal de Itaém pela força que dá para o time do Unidos Savoy e principalmente parabéns à Prefeitura Municipal de Peruíbe através do Departamento de Esportes nessa força que dá para o time do Derac em disputar mais uma vez esse belo campeonato. Então, com as imagens do nosso amigo Roberto Bontempo, nós encerramos as imagens por aqui em Peruíbe e convidando você também para sempre continuar nos acompanhando em todos os nossos eventos. Futebol arte, futebol amador é só aqui na Territorial com o apoio da Linaf Sul América Capitalização. Até o próximo. Tchau, tchau.